O Fórum Econômico Mundial em Davos começa apagado e esvaziado, sem os líderes mundiais mais importantes diante das crises atuais. Joe Biden, Xi Jinping e Vladimir Putin. O Brasil enviou Paulo Guedes com a missão de trazer investimentos. O Fórum traz na logomarca o compromisso de melhorar o mundo. Na entrada, a frase, no mundo cheio de incertezas e tensões, os diálogos pessoais são mais importantes que nunca. Mensagem de Klaus Schwab, o economista que teve a ideia do encontro. Mas não é bem assim que as coisas acontecem. A Rússia, por exemplo, foi banida do Fórum Econômico Mundial. Uma das partes mais importantes na crise do leste europeu está fora dos debates. Além da pandemia e da emergência climática, a invasão da Ucrânia é um dos temas centrais de Davos 2022. O presidente Volodymyr Zelensky abriu os discursos esta manhã. Ele disse que é preciso criar novas ferramentas para evitar conflitos com ações preventivas. Há 51 anos, Davos acontece debaixo de neve no inverno europeu em janeiro. Por causa da pandemia, foi virtual nos últimos 2 anos. E 2022, com a variante Ômicron, foi adiado para maio, primavera no continente. O Brasil será representado pelo ministro da Economia, Paulo Guedes, que tem agenda cheia. O objetivo principal é, mais uma vez, tentar convencer os investidores de que o Brasil vale a pena e que temos soluções e ambiente para o desenvolvimento de energias renováveis e solo fértil para nos tornarmos um celeiro mundial. O presidente americano Joe Biden não só não vai a Davos, o que acabou tirando o peso do Fórum Econômico, como roubou a parca atenção voltada para os Alpes suíços. Ele está no Japão, na segunda parada de sua viagem à Ásia, e lá disse que responderá militarmente se a China invadir Taiwan. A equipe da Casa Branca correu para amenizar mais uma declaração, mas o estrago diplomático já estava feito. A China disse que não aceitará interferência à sua soberania e se defenderá à altura.